dentro. Na rua da ponte, tu entra à esquerda. Ha!
Vamos, meu filho. É um caminhãozinho desse, uma porcaria dessa. Apanhando. Passa do lado do ginásio. Dobra aqui à esquerda para a BR-101. Atrás da rodoviária de Capivari de Baixo. Sempre placa indicando BR-101. Mas aqui a gente segue reto. BR-101 fica à esquerda, mas a gente vai seguindo reto porque a gente vai dar lá em cima. Ali o ponto é onde está o trânsito da BR-101 todo. Acabamos de ganhar 2 horas de congestionamento da estrada. Da Tereza Cristina, né? Aí ele já fica sem asfalto, ISS, um barro. Agora tem esse lado aqui da área. Teve um bom desenvolvimento na obra. Agora já não está aquela coisa parada, perdida no tempo ali. Agora já está mais ou menos.